Essa pode ficar na história, Alex. Oh. O bambu tá gemendo. Geral, olha pra trás, geral, olha pra trás aí, ó. Geral, olha pra trás, geral, geral, olha pra trás, agora. Olha pra trás, pra trás. Quem tem as mães, vai não. Encosta em mim, encosta em mim. Geral, olha pra trás. Paulinho chegando. Olha lá, pode encostando aí, ó. Vou tirar, calma aí, pô. Tô tentando tirar. Vai lá, encosta Ramon. Foi uns 200. Mas tá vindo com a esposa dele. Mas ele não pode trazer o menino. Hein? Ele tem que voltar, porra. Não, mas. Era pra deixar o menino. Deixa o cara, deixa o cara, deixa o cara lá com o garoto. Mas ele. Ele não vai trazer até aqui não, cara. Ele vai voltar. Ele não é maluco não, pô. Vai voltar, cara. Então. Deixa aí. Bora, bora. Bora, bora. Falta o pessoal atrás ainda, mano. Hein? Tem um. Sinal que é bruta. Também, quem tá ensinando ela? Quem é, né? Rafael, né? Tá entrando com o Rafael, é? Tu quer o quê? Abriu aí, abriu aí, abriu, abriu. Abriu, abriu. Abriu. Abriu, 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 abriu.